desespero que seria descobrir que seu filho é portador de uma doença capaz de paralisar todo o corpo dele nos primeiros 20 anos de vida. Quem vê o Zeca assim, correndo e brincando, não imagina que o futuro dele pode ser limitado caso não receba uma medicação que tem um custo milionário. É uma doença muito cruel, porque ela vai parando, né? Ela para de baixo para cima. Então ela vai parar os movimentos, os pés, a perna, e ela vai parar o pulmão e o coração. Aos 2 anos de vida, Zeca foi diagnosticado com a síndrome de Duchenne, uma alteração genética rara que causa atrofia muscular severa. Essa doença é uma doença genética, de origem genética, caracterizada pelo comprometimento no gene que codifica uma proteína chamada distrofina, que é a principal proteína de integração da fibra muscular. A doença é mais comum em meninos. Estima-se que 1 em cada 3.500 bebês do sexo masculino nasça com a distrofia muscular de Duchenne. Na população em geral, a incidência de uma criança portadora da síndrome para cada 6 mil nascidos. É importante fazer o diagnóstico quanto antes, ficar atento a sintomas como atraso para andar, dificuldade para correr, subir escadas, quedas frequentes. Algumas crianças usam sempre as pontas dos pés para andar, outras sempre usam os braços para se levantar. O Zeca tem um sinal bem característico, que é essa panturrilha mais forte. Ele tem a musculatura um pouco mais avantajada, o que é uma característica da síndrome. Você é forte, Zeca? Quanto antes a criança receber acompanhamento multidisciplinar, mais lento é o avanço da doença. Normalmente, crianças diagnosticadas com a síndrome perdiam os movimentos das pernas muito cedo e tinham baixa expectativa de vida. Mas um medicamento recém-descoberto revolucionou o tratamento da doença. O objetivo é exatamente promover a oferta de pequenas unidades da proteína distrofina, são chamadas microdistrofinas, e que tem como proposta a desaceleração do processo degenerativo. O remédio custa mais de 17 milhões de reais e ainda não tem aprovação da Agência Nacional de Vigilância Sanitária para ser usado no Brasil. Mas nesta terça-feira, depois do assunto ser tema de uma audiência pública na Câmara dos Deputados, a previsão é de que a Anvisa conclua a liberação da nova terapia até junho deste ano. É um medicamento de custo alto? Sim, mas é um medicamento. Nós não temos outra opção a esse produto, você entendeu? Então, assim, e vida não tem custo, então nós temos que lutar por ela e compensa. A partir do momento que ele é autorizado no Brasil, eles conseguem fazer acordo para compra, então o medicamento cai. Já teve casos de medicamento que custava 17 milhões ser comprado pela metade do preço, então... É isso que a gente pede. Zeca poderá receber o medicamento quando completar 4 anos de vida. A esperança é de que até lá muitas outras crianças já tenham usado o remédio no Brasil. E assim como Zeca, com apenas uma dose, elas passarão a ter uma vida normal. Ele é um menino muito inteligente. E com certeza ele vai entrar numa faculdade, com certeza. Ele vai trabalhar, a gente quer que ele tenha uma vida o mais normal possível.